Bom dia a todos, sejam muito bem-vindos, aqueles que estão nos acompanhando online. Por mais essa exposição que acontece aqui no Centro Espírita Chico Xavier, para vocês, de modo a acolhê-los, de modo que nós possamos aprender um pouco mais acerca da doutrina espírita. Mas antes de iniciarmos. A, a nossa exposição. Vou dar alguns recadinhos, primeiramente, depois passamos para a nossa oração. Lembrando para vocês, né, ficarmos em casa, de maneira a cuidarmos, né, atentos só às necessidades que precisamos, nesse momento que ainda a pandemia ainda está descontrolada, que possamos. É fazer com muito cuidado as coisas sempre respeitando o próximo que isso é muito importante nessa por tudo que passamos esse respeito é importantíssimo lembrando também das nossas palestras online Às quartas e às sextas-feiras às 20 horas e aos domingos aos domingos às 10 da manhã nosso atendimento fraterno, continua online quem necessitar está aí o contato 981336468 é, percebemos que hoje né ainda mais precisamos de um, uma conversa de um entendimento então nós temos a equipe preparada para fazer esse atendimento então se vocês precisarem ou conhecer alguém que necessite desse auxílio é, entre em contato hoje a gente sabe que o diálogo, algumas palavras, nos podem fortalecer demais. E nesse momento também que estamos passando, né, várias famílias aí necessitando, nós estamos fazendo a arrecadação de alimentos, é, qualquer informação pode falar com a Márcia, pelo 98812-9492, com itens individuais ou cestas básicas. Então, é, sempre que necessitar... O importante é o que? O importante é que vocês é, estejam né, engajados um pouco, todos nós, né, a gente fala isso, mas são todos nós, nesse processo de auxílio naqueles que estão necessitando demais. E hoje, é, nossas parcerias aumentaram, então, é, qualquer uma dessas parcerias novas, além daquela que nós tínhamos, vocês podem contratar. É, para entregar até aqui no próprio centro, né, com a Márcia no CIPS, para a gente fazer a distribuição né, dessas cestas para as famílias necessitadas. Nosso bazar, infelizmente ainda é, continua fechado em virtude da pandemia, mas, né, estamos aceitando as doações. Quem tiver aí doações de roupas é, para nosso é, futuro né, nossa volta aos trabalhos, mas também para aquelas pessoas que também estão necessitadas é, de vestimenta. Então a gente acaba também fazendo esse repasse é, para algumas famílias. Então, diante disso, agora vamos nos preparar para a nossa oração inicial, vamos elevar o pensamento, vamos deixar que as boas vibrações nos acompanhem. Deixar que a luz penetre em nossa alma. Pai, que hoje eu possa saber fazer silêncio, que os maus pensamentos se calem, e que os meus ouvidos sejam surdos para más palavras e maledicências. Que os meus olhos possam apenas enxergar o bem. Em todas as coisas, por pior que elas pareçam, que o meu ego se emudeça e se afaste de julgamentos e condenações, que a minha alma se expanda e tenha compaixão por todos os seres vivos, que em meu silêncio eu veja que há tempo para fazer preces pelos que já se foram. Que eu consiga perceber cada recado teu através de tuas criações, que eu compreenda que a tua voz é a única que me sopra a verdade nas vinte e quatro horas dos meus dias, que eu ouça em cada minúsculo ser a grandeza da tua obra, que eu perceba nessa grandeza o quanto és desprovido de orgulho pai, que hoje eu possa saber fazer silêncio, que eu saiba calar na hora exata, e nessa hora lembrar-me de observar que na música da vida só prevalece a tua arte, e que em meio a qualquer som tu sempre soarás mais alto e jamais as de calarte. Que assim seja. Então vamos para a nossa exposição de hoje. Nós vamos voltar ao livro As Dores da Alma, Psicografia de Francisco do Espírito Santo Neto, pelo Espírito do Ramédio. A gente teve aí dois meses né, que não continuamos o estudo, mas hoje estamos retornando. Quem tiver a oportunidade de é, retornar, né, a última parte que foi falada pela Fabiana sobre ilusão, uma excelente palestra. Né? Convido a vocês a sempre estar acompanhando, porque é muito interessante a análise que o Hamed faz de todas essas emoções, de todos esses sentimentos que nos rodeiam. Então, hoje vamos falar desse sentimento que hoje ainda está cada vez mais forte em nós, mais arraigado em nós, e como procuraremos Trabalhar um pouco. O Ramédio traz três partes. Você vê a importância de trabalhar esse conteúdo. Ele traz três partes nesse livro. Eu não vou trazer todas as circunstâncias, mas a gente pode estar aqui conversando um pouquinho a respeito disso para tentar é, olhar um pouco para dentro de nós. Na primeira parte, olha que interessante que ele traz para nós. Nas oportunidades de crescimento que nos oferecem nossas experiências, temos a possibilidade de validar e potencializar determinadas crenças e conceitos que poderão nos desestruturar psiquicamente, levando-nos a uma verdadeira hipnose mental. O medo, ele faz parte de nós. É algo natural. É, quem já viu aquele filme divertidamente sabe né, das emoções básicas que nós temos. Se nós não tivéssemos medo, nós atravessaríamos uma rua e, consequentemente, provavelmente, seríamos atropelados. Se nós não tivéssemos medo, a gente ia pôr a mão, ia se queimar, ia fazer várias coisas que nós íamos nos ferir ou talvez acabar desencarnando. Então esse medo ele é natural. Nós temos o um instinto de sobrevivência. Já falei aqui a respeito dos chakras, né, dos centros de força que são muito importantes na nossa vida para nós entendermos tudo o que acontece. Então no chakra básico, né, esse instinto de sobrevivência que faz nos acometer ter esse medo. Que é totalmente normal. Né? Então, quando a gente está acuado de alguma forma, a adrenalina bate né? e a gente toma alguma decisão para poder né? partir para essa sobrevivência. Só que, com o decorrer dos milênios, de todo esse processo evolutivo nosso, o medo, que é algo básico em nós, ele foi se transformando. Em algo, vamos dizer, que crônico. Né? As devidas civilizações começaram a impor certas questões. E isso foi acarretando esse medo em cada personagem, em cada vida que estava ali naquele ambiente. E se a gente voltar muito no tempo, a gente vê. Né? quanto que as pessoas eram oprimidas, né? Aquilo acarretando medo. A gente traz isso para hoje, mas é importante a gente ter esse conhecimento, esse conhecimento histórico nosso, né? Está aí nos livros para a gente ter isso aí, ter essa base para a gente entender várias coisas que acontecem hoje. Por quê? Nós somos almas imortais. Nós trazemos toda essa bagagem em nós. Então, será que a gente não traz isso junto? Será que tudo isso que também estamos vivendo hoje não faz parte de todo esse processo que a gente traz dessas vidas anteriores, desses medos que foram condicionados, que foram colocados em nós? E com o decorrer do tempo a gente está vindo trabalhando eles né, pouco a pouco. Mas muitas vezes nós não conseguimos desvincilhar desses medos. E quando ele tem essa característica de potencializar determinadas crenças e conceitos, fica aquela justamente como colocou ali o Ramed. Essa hipnose mental. Ah, se você não fizer isso, vai acontecer isso com você. Então, se a gente voltar né, até os nossos tempos de criança, quantas vezes, ah, se você não, não fazer as coisas direito, o bicho-papão vai te pegar, o homem do saco vai te levar. A gente traz algumas coisas, mas se a gente reparar bem, nós acabamos introduzindo medo já. Na parte infantil, nas nossas crianças, em nós mesmos. E se não existe um diálogo adequado, se não existe como mostrar isso com o decorrer do tempo, que isso né, não é dessa forma, aquilo impregna em nós, impregna na nossa alma, fica impregnado no nosso perispírito. Em decorrência disso, o nosso corpo. Ele acaba dando sinal de alerta. Se acontece algo, por exemplo, né, é um raio que, que cai perto, aquilo traumatiza a gente, de alguma forma, naquele período. Se aquilo vai se repetindo e nós não somos acolhidos para tentar enfrentar isso, esse trauma vai se repetindo consequentemente. Então, olha a importância de nós pais, de nós educadores, de todos construímos já na infância esse processo dessa desconstrução desse medo. É isso que é interessante a gente fazer essa desconstrução. Porque senão essa hipnose vai continuar. E às vezes até nós aqui mesmo falando de espiritismo, de falando de Jesus, podemos fazer esse acometimento de medo? Por que não? Ah, nossa, aquela pessoa fica falando mal do outro, olha como é que ela age. Ah, a certeza que ela vai para um umbral. Às vezes a pessoa chega para nós, né, com uma deficiência, com alguma coisa que ela precisa de auxílio e a gente chega, e fala para ele com um desconhecimento ainda total da doutrina. Nossa, se fizer isso, ó, você vai fazer isso. Você vai para umbral. Você vai sofrer. Ou seja, nós hipnoticamente já estamos induzindo ao medo de alguma forma. E no final das coisas, quem somos nós para saber o que vai acontecer com o indivíduo? Nós não sabemos o que vai acontecer conosco. Então, olha que em qualquer parcela da sociedade, né, isso vem acontecendo. Isso acontece até hoje. E, com certeza, se não olharmos para isso, vamos passar isso para as outras gerações de uma forma tão forte que isso vai prejudicá-las. A partir disso, esquecemos-nos de visualizar o restante do mundo que nos cerca. Passamos a viver simplesmente voltados para a opinião que adotamos como única verdadeira, assustados e amedrontados entre constantes atmosferas de receio e apreensão. E aqui, né, a gente traz para nós. Nossa, olha. Tem um obsessor do seu lado. Isso eu já até comentei aqui com vocês em outra oportunidade. Olha a responsabilidade nossa de chegar para uma pessoa que desconhece, que não tem domínio sobre qualquer sensibilidade sua. Chega para ela, nossa, tem um obsessor do seu lado aí. Tem alguém te querendo mal. Isso vai acarretar apreensão, receio, medo. O que vai acontecer com essa pessoa? Ela vai começar a ficar paranoica. Ai, se eu dormir, eu vou ver o que, que ele está fazendo. Acontece alguma coisa em casa, aí o obsessor. Ah, porque a pessoa falou que eu tenho obsessor, por isso que minha vida não está indo para frente, por isso que isso aquilo. Então, olha a responsabilidade que nós temos com as pessoas. Como as nossas falas podem induzir ao medo alguém. como podemos comprometer a vida de alguém fazendo essa indução do medo e vocês né que cresceram acredito que a maioria né de uma maneira na doutrina católica do fogo do inferno e a gente traz para a doutrina espírita como umbral então, você vê que a gente vem trazendo isso e a gente não quebra esse ciclo. Então, temos a oportunidade de quebrar isso. Se fizer isso, não. Não somos nós que vamos saber o que vai acontecer. Na realidade, está dentro de nós mesmos, que é a nossa própria consciência, que vai nos levar para aquilo que estamos fazendo. Hamed ainda traz para nós. O resultado do medo em nossas vidas será a perda do nosso poder de pensar e agir com espontaneidade, pois quem decidirá como e quando devemos atuar será a atmosfera de temor que nos envolve. Então vamos ficar presos, paralisados. Quantos de nós nessa pandemia? Como eu falei, nós devemos ter os devidos cuidados. Mas, ao mesmo tempo, o medo exagerado faz com que a gente se paralise e não faça mais nada, que a gente não produza. A gente fica amedrontado de tal forma que a vida vai continuando e nós não vamos nos transformando. Nós, hipnoticamente, ficamos com aquilo na nossa mente. Ah, se eu fizer isso, nossa, se eu sair na porta de casa, eu já vou ser contaminado. Nós criamos essa atmosfera exagerada também. Ponderação acima de tudo. É, é aquele natural 880. Tem aqueles que acham que não existe, né? Aí vão lá e sai e acabam se contaminando. Como tem aqueles né, que ficam tão receosos, que deixam de fazer as coisas. Então olha a importância da gente ter essa ponderação. É igual né, é, o Hamed traz para nós, em uma das partes do livro, justamente essa questão do toque do transtorno obsessivo compulsivo, então aquelas pessoas que têm aquela mania de limpeza, por exemplo, né? de higienizar demais as coisas, que não dá nem tempo. Ah, aconteceu alguma coisa, já já vai. Então, o medo de ser contaminado por alguma coisa, aquilo vai nos transformando e nós vamos nos perdendo, esquecendo o que está acontecendo realmente. Então, olha que interessante por Hamed trazer na parte anterior falando sobre ilusão. Porque em vários momentos nós vamos criando ilusões, que é daquela forma. Nossa, se eu não deixar tudo um brinco, eu vou me contaminar. E será que é assim mesmo que funciona? Não digo a questão do Covid, eu digo em questão de outras situações. Porque nós estamos sujeitos a qualquer tipo de infecção viral, bacteriana. Mas esse exagero. Então, olha que interessante: as palavras, como são é, bem analisadas por nós, a gente começa a compreender. O exagero nos paralisa. O exagero faz com que a gente se perca. E a gente se perdendo, a gente. Deixa de viver. Não, mas eu tô. A gente não percebe isso. A gente deixa de viver a realidade como ela acontece. E eu trouxe para vocês alguns medos. Né? Existem vários, mas só para a gente poder fazer uma breve análise aí: medo de animais. Né? Medo de cobra, medo de barata, né? medo de. Várias alguns, porque o medo ele é objetivo. né Ele difere da ansiedade em si, que a ansiedade é algo mais é, expansiva, vamos dizer assim. O medo ele é objetivo, eu tenho medo daquele animal. Então a hora que eu vejo aquilo, aquilo já me traumatiza. Então, é diferente, igual eu falei, a gente ter o nosso instinto de sobrevivência, opa, eu tenho que me cuidar para eu não me ferir, para eu não ser picado, do que eu ter aquele transtorno que deixa a gente desorientado. aquela Nossa, falta até ar, né? fica aquela palpitação. Medo de altura, que é muito recorrente isso em nós, eu inclusive. E com o decorrer do tempo a gente vai diminuindo isso aí. Porque se a gente foge, isso que é interessante, né? É, remédio traz bem para é, nós isso, a questão da fuga. Né? Se a gente foge daquilo que a gente precisa enfrentar, aquilo se potencializa em nós, porque a gente só está escondendo. Ah, eu tenho medo de altura, então eu nunca vou subir num prédio e olhar de lá. Então você tô só jogando a sujeira por debaixo do tapete. Se tendo a oportunidade de eu enfrentar isso de alguma forma, eu não preciso ficar, né, desprotegido olhando, mas eu preciso enfrentar isso. É a mesma coisa que eles têm medo de, de é, locais fechados, né? É, eu particularmente tenho receios de ficar muito fechado na região do rosto, né? Então, a claustrofobia. Então, tem gente que tem essa situação. E se a gente não se enfrentar a isso de alguma forma, o que, que acontece? A nossa respiração fica acelerada. E na hora que ela fica acelerada, aí que falta mais ar ainda, né? Aí o desespero bate. Aí a gente pensa, nossa, eu estou morrendo. Mas não está morrendo. Olha como o nosso cérebro, as nossas emoções atingem o nosso cérebro que libera substâncias que faz com que a gente fique assim. Olha a complexidade, por isso que a alma, o corpo são uma coisa só. A gente estuda separado, mas são uma coisa só. O que a gente sente e reflete. E essa liberação em demasia de cortisol, de adrenalina, isso nos compromete fisicamente. Isso acaba nos gerando baixa autoestima. Isso nos desanima, nos deixa enfraquecidos. Vamos dizer assim, com uma imunidade um pouco mais debilitada por a gente estar tá exposto a essas substâncias em demasia. Então, nós estamos fabricando isso. Não é a outra pessoa, o animal é a altura. É nós, a nossa alma que conecta aquilo responde pelos centros de força, pelas substâncias químicas e aquilo vai debilitando o nosso organismo. A complexidade nossa é fabulosa. E a hora que a gente olha para isso, a gente fala: nossa, olha tanta coisa que acontece às vezes em 10 segundos, mas esses 10 segundos, se você não coordena e vira um dia, uma semana, imagine o disparo dessas substâncias constantemente. Olha o tanto que isso degrada o nosso organismo porque a gente sai daquele meio termo. Então a gente extrapola. Então as substâncias extrapolando no nosso organismo, qualquer elas que sejam ou pela falta delas que acontece, a gente fica debilitado. Medo de perder emprego, ainda mais agora com essa situação. Mas vamos ver por um ponto também positivo, que a gente vê várias pessoas tentando se auxiliar, né, juntando para ajudar eu já falei várias é, entidades, né, aqui o próprio centro ajudando essas famílias, né, e existem tantas outras entidades ajudando. Então, isso é para nos dar força, porque o mundo também tem coisas boas, e a gente não tem que olhar só para o que está acontecendo de ruim, vamos olhar também, porque a gente tem essa assistência. Então, esse medo é normal. De alguma forma, quem já esteve, vamos dizer que na Berlinda, ou quem já perdeu o emprego, sabe como é que é. Quem nunca perdeu, não teve oportunidade, não pode né, falar. Mas quem já teve sabe o tanto que isso mexe com a gente. Mas quando a gente tem um amparo familiar, um amparo de amigos que nos apoiam e que nos tentam tranquilizar, a gente começa a lidar melhor com esses medos. Medo de adoecer. Ah, eu tenho medo, né, de me contaminar. Que eu não sei o que vai acontecer. Sim, com certeza nós não sabemos o que vai acontecer. Agora, imagine se nós continuarmos a ficar sofrendo antecipadamente, como que vai ser, né? Antes da pandemia a gente pensava, nossa, nossa, eu tenho medo de pegar, de ter câncer. Eu tenho medo, né? Porque isso é o que mais teme as pessoas o câncer e agora, né? Algumas pessoas até já esqueceram. Ah, eu temo pegar o vírus que eu não sei. Então você vê que a gente só desloca o nosso temor de alguma forma. Mas a gente fica com isso na cabeça, imagine. Isso repetidamente na nossa mente. O que acarreta conosco? A gente fala de atração, né, de conectividade. Quanto mais a gente se conecta com isso, é mais que a gente atrai. Até a Joana traz para nós no livro Conflitos Existenciais, que também tem um capítulo sobre medo. Esse é um dos livros que eu mais gostei. Olha que interessante. É como se aquilo que mais se teme sempre acontecesse. Exatamente por estar registrada no cerne do ser a necessidade dessa experiência para vir a ser vivenciada, para contribuir eficazmente em favor do amadurecimento psicológico, do crescimento cultural, da realização pessoal. É lógico que em alguns momentos né, é, necessitamos que algumas coisas aconteçam, porque esse é a, o nosso aprendizado. Precisamos disso. Mas muitas vezes nós temos tanto medo e conectamos tanto com aquilo que eu não quero que aquilo aconteça, que foge tanto daquilo, que aquilo acaba acontecendo de alguma forma. Nós não controlamos o que vai acontecer. Então, isso é uma parcela muito interessante das pessoas que têm esse medo exacerbado. A gente quer ter controle das coisas. Nós não temos controle. Nós temos cuidado. Sim, nós temos como conduzir, mas controle total e absoluto do que vai acontecer, nós não temos. Então, quando a gente começa a fazer essa conexão, né? nesse ponto a ansiedade pega demais: nossa, o que vai acontecer? Né? Ah, se eu adoecer, quem que vai cuidar dos meus filhos, né? Então, olha que, como que a gente vive e a gente às vezes deixa de viver o hoje. Quantas pessoas perdem o momento de viver o hoje, já vivendo antecipadamente, preocupado ah, se, se acontecer isso ou aquilo com meu corpo. Confiar nos demais, né? O ciúme, né, que acomete muitos casais. Ai, como é que eu vou confiar? Nossa, eu confiei naquela pessoa, aquela pessoa fez isso comigo. Ah, agora eu não vou me relacionar porque eu tenho medo. Né? Ah, eu não vou ter mais amigo porque aquele amigo me passou a perna. Então, eu tenho medo de me relacionar. Então, a gente deixa de viver o hoje pensando no que aconteceu ou no que pode vir ainda. É como se a gente estivesse padronizando todas as pessoas. Nossa, aquela pessoa fez. Ah, todas as pessoas vão fazer isso também. Olha que maneira errônea de nós pensarmos. Cada indivíduo é diferente, cada indivíduo tem uma maneira de se expor, de executar, de nos agradar e de nos ferir, como se nós não também fizéssemos isso. Mas nós sempre temos essa parcela de, né, jogar para o outro. Do desconhecido, né, que é essa ansiedade que nos gera, nossa, e agora? O que, que vai ser de mim amanhã? Agora que eu estou passando por essa situação? Nossa, perdi tudo. Quantas famílias já perderam em desastres aí, naturais, as casas, e construíram tudo novamente. Com força, com empenho, com a ajuda das pessoas. Mas às vezes a gente fica. Nossa, como que vai ser minha vida se minha vida está assim agora? Nossa, daqui a pouco. Nossa, ela tende a só piorar. Então, nós, com o nosso pessimismo, com a baixa estima, a gente vai se conduzindo para caminhos né, desagradáveis que vão refletir o quê? Apenas em nós mesmos. Quem vai sofrer é nós. Se continuarmos com esse maneira de agir medo de sofrer medo de morrer né quantos espíritos têm medo da morte e falando em medo da morte né, a gente recorda a questão do chico é, do avião né que ele viu que as, o tava com turbulência as pessoas gritando e ele começou a entrar naquele clima e gritando, gritando, vale me Deus, eu, todos nós vamos morrer, tal, tudo. Aí vem o um Emmanuel e fala, cala-te, e morra com educação. Então o medo faz parte de nós. Mas como que o inspira ah, Mas como o Chico tinha medo de morrer? Você vê que as conjunturas nos levam isso. Como estamos interligados isso. Como é interessante, analisando é, agora de uma maneira vibracional. Que a gente sempre comenta aqui na doutrina. Quando a gente baixa a vibração, a gente conecta com todos. E a gente vai naquele embalo. Ah, eu também estou com medo e e a gente acaba caindo. Mas você vê que ali foi uma questão rápida, né? Que ele já foi chamado a atenção e já voltou a si. Mas quantos de nós vivemos isso repetidamente? E tem também uma outra parte que eu li a respeito que o Chico teve medo quando ele foi chamado para falar a respeito do, do nome de Humberto de Campos né, nas obras em relação à família. Ele estava com temor de, de depor e tal. E o Emmanuel também comentou com ele é, que ele estava como se fosse uma planta que uma ventania levava facilmente frágil. E que aquilo não poderia ser. Algo que um discípulo do Mestre poderia estar falando. E aquilo ressoou tão forte né, no Chico que ele começou né, a ver aquilo de outra maneira, analisar aquilo. E quantos de nós, se é intuitivamente pelos nossos mentores, ou se é pelos encarnados aqui mesmo, né, quantos amigos aqui né, chegam para nós e falam, olha, olha dessa forma e tal? e aquilo faz a gente analisar. Então todos nós estamos suscetíveis ao medo, mas a gente não tem que deixar esse medo nos dominar, deixar esse medo fazer com que a gente se perca totalmente no nosso dia a dia. Então é muito importante. É, medo de amar, né? Tem muita gente que tem medo de amar, que é o único sentimento que conseguirá enfrentar definitivamente esse medo que existe em nós. Quando a gente propele amor, expande amor, a gente enfrenta esses medos com mais facilidade. E falando né, de Chico, nosso aniversário aqui né, do centro espírita, 10 oh, anos, né, é uma marca recente. Né, vamos dizer que nós estamos é, na fase da infância ainda, mas temos muito a crescer ainda. Mas esse centro né, trouxe para quem está aqui, né, vem acompanhando a gente, e para aqueles que estão aqui se empenhando, tantos benefícios assim como qualquer né, outra casa de oração. Mas vamos falar de nós também um pouco. Quando eu cheguei aqui, né, é, não tinha nem uma ideia de que eu estaria hoje desse lado, pelo medo que eu tinha de falar. É, que na faculdade, aquele medo de, de fazer seminário, né, de falar, de gaguejar, de errar. Então, tudo isso faz parte né, do medo né, nosso. E as pessoas aqui, com muito carinho, muita dedicação, foram me estimulando, mas ao mesmo tempo deixando o meu tempo. Que isso é uma coisa muito importante para nós, para vocês que estão aí refletindo a respeito. O tempo. Nós não vamos transformar esse medo nosso, muito grande, de uma hora para outra. Não é igual chegar para mim, nossa, você eu acho que você é estudioso, você vai conseguir dar palestra e eu já vou lá né, com a cara dura. E vou, já vou tirar esse medo. Não é assim. Esse trabalho tem que ser interno, devagar. Então, quando a gente olha para isso, a gente consegue é, administrar isso melhor. E com o decorrer dos anos, que já faz nove anos que eu estou aqui, então hoje eu vejo todas as superações que eu tive. E eu acompanhei várias superações de outras pessoas aqui. E eu só tenho que agradecer até aquelas que estiveram aqui por pouco tempo, mas uma delas que me trouxe justamente até aqui. Então, a coragem da gente enfrentar tudo isso é muito importante. Que a gente vai falar daqui a pouco, mais um pouquinho nessa questão da coragem. Hamed ainda traz para nós: aprendendo a focalizar e a desfocalizar nossas crises, traumas, medos, perdas e dificuldades, bem como os acontecimentos desastrosos do cotidiano, dando-lhes a devida importância e regulando o tempo necessário, a fim de analisá-los proveitosamente tempo necessário teremos metas sempre adequadas e seguras que favorecerão nosso progresso espiritual. Não devemos jamais subestimá-los ou ignorá-los. Então, essa é uma palavra que eu, a gente gosta muito de usar na Fluido, que é o foco. Você vê que várias pessoas vêm nos procurando porque perderam o foco. E aquilo elas ficam amedrontadas com isso. Ai, o que será de mim? Eu não estou conseguindo fazer isso. Quando a gente vai fazer uma prova de vestibular, a gente dá aquele branco, né? É o medo, ah, eu não vou conseguir cai justamente nas substâncias né que eu comentei para vocês, que a gente vai sendo liberado, o que dá essa pane mesmo. Então olha como é importante isso a gente está mais tranquilo, mais focado naquilo e muitas vezes a gente precisa desfocar também. É igual, Acontece, a gente às vezes está estudando ou trabalhando focado naquilo só que, quando às vezes chega em casa, a gente tem que desfocar e pensar em outra coisa. Às vezes a gente está tão focado no trabalho que esquece as outras coisas. Então, o foco em tudo o que acontece é importante. Ah, eu já tive uma síndrome do pânico. Então, aquilo a hora que eu vejo, a hora que eu vejo multidão, eu vejo aglomerações. É, aquilo já me perturba, volta tudo de novo. Nós sabemos muito bem que temos que buscar a parte profissional, a parte médica, de assistência, a parte psicológica, para nos auxiliar. Mas por que não também não procurar a parte espiritual? A parte espiritual que eu digo é dessa assistência, nós não falamos do atendimento fraterno, muitas vezes necessitamos dessa conversa. Essa conversa é muito importante, porque às vezes, muitas vezes, né, essa conversa informal que a gente tem, a gente consegue tranquilizar o nosso coração. E a hora que a gente junta tudo isso, a gente consegue transpor essas dificuldades. Então, a questão desse foco e desfocar na hora certa é muito importante. Ah, mas como que eu vou aprender isso? Trabalhando, treinando. É um treinamento constante. Às vezes não é fácil, né? Quantos de nós, né, deita, vai deitar e fica com aquilo na cabeça, né? Martirizando, a gente nem dorme direito, né? Algumas pessoas, né, que às vezes estão traumatizadas com alguma coisa, a hora que deita na dorme, ou às vezes até acorda durante a noite pensando naquilo, o coração já está acelerado, começa a faltar ar. Olha que situação difícil que a gente, cada um de nós pode passar. Mas ao mesmo tempo que cada um de nós pode reverter isso aí. Mas a gente tem que buscar, a gente tem que agir. Essa é um fato muito importante para as pessoas que têm esses medos, esses transtornos. Ação, a gente precisa agir. E não importa o tempo que vai demorar isso. Muitas criaturas têm medo de si mesmas. De venda, desvendar gradativamente nossa geografia interna, nosso próprio padrão de carências e medos, proporciona-nos uma base sólida de autoconhecimento. Confiança. Reforma íntima, reflexões, podem chamar do que quiser. Mas o que, que nós normalmente fazemos? Como eu falei, a gente joga para debaixo do tapete. Nossa sombra, que muitas vezes que o Hamed traz para nós, que a gente teima em não olhar para isso. Porque essa é a palavra, nós somos teimosos, não olhamos para isso. Ou fugimos a qualquer preço de olhar para isso. Eu não quero olhar esse lado meu. Eu não quero olhar esse lado meu violento. Porque se eu olhar para isso, eu vou ficar com vergonha. Então, olha como a gente acaba fugindo e isso acaba também gerando e como a violência infelizmente gera tantos medos, né? Quantas coisas desagradáveis e ruins e tristes que a gente acaba vendo com essas violências, com crianças, com mulheres, que a gente precisa olhar e tomar atitude em relação a isso tomar atitude aquele que está fazendo e aqueles que têm mais conhecimento mostrar para aquele que ainda realiza que aquele não é o caminho que aquele não deveria ser a maneira de se comportar porque isso foge das leis naturais isso foge das leis divinas então quando a gente olha para isso, a gente vê que ainda nós precisamos muito evoluir. Nós precisamos muito melhorar. Nós precisamos olhar as crianças e entender toda a pureza que existe por trás delas e evitar esse autoritarismo que isso futuramente acaba criando sequelas de medo, né? Ou às vezes a gente, nossa, você tem que fazer isso, né? essa imposição. Né? Igual eu falei, você impõe, mas se não fizer isso, vai acorre, acarretar isso aqui. Aí ah, se você não for médico, você não vai ter dinheiro. Olha como que a gente faz associações tão é, perturbadoras. A gente não pergunta o que você quer fazer, o que você gosta de fazer. A gente já vai pensando, né? E a gente vem falando né, nas sextas-feiras no estudo do Evangelho segundo o Espiritismo, justamente né, dessa parte é, do dinheiro, dos talentos, como foi falado, né, do talento daquele que escondeu por medo. Quantas vezes a gente perde a oportunidade de fazer alguma coisa por medo? A gente esconde, a gente fica lá acolhido. Então a gente tem que olhar para a sombra nossa, a gente tem que olhar para isso e falar: não, eu preciso enfrentar, lógico, no meu tempo, tudo isso que ainda existe em mim que acarreta problemas. Esse medo que acaba me prejudicando e que me faz perder uma base sólida que é a autoconfiança. E a hora que a gente tem essa autoconfiança, que a gente começa a mudar, o que vai acontecendo conosco? O medo cada vez mais vai se dissipando. É automático. Porque na autoconfiança, eu não tenho medo de amar. Eu não tenho medo de me amar. Vocês percebem que muitas vezes nós temos medo de nos amar. Às vezes dedicamos tanto nossa, eu amo tanto Fulano, Ciclano mas a gente deixa tanto de nos amar também. Olha a importância de olhar para isso, esse amor conosco, para a gente saber enfrentar esse aí. E para terminar eu queria trazer essa frase também do Hamed, do sobre o medo, que é muito importante. Lembremos-nos de que a beleza não está somente nas flores do jardim, mas, antes de tudo, nos olhos de quem as admira. Olha que profundo essa, essa frase do Hamed. Depende de nós, de como nós olhamos para aquilo. como vamos rever nossos conceitos. E a gente gosta muito, né, nas nossas comunicações entre nós, diálogos de falar para as pessoas para elas olharem sobre outro prisma, sobre outro ponto de vista, porque quando a gente está com esse medo exacerbado, focado nele, a gente não consegue ver outras coisas. Mas a hora que a gente muda um pouco esse aspecto, olha de forma diferente, tudo parece que clareia na nossa mente. A gente fala assim: nossa, mas não tinha pensado dessa forma ainda. Nossa, não tinha olhado sobre esse aspecto. Aí o que, que acontece conosco? Normalmente a gente sente aquele alívio. É como se tirasse um. Peso aqui de dentro de nós. Então nós temos toda essa capacidade de enfrentar esses medos. Basta que nós tenhamos coragem de agir, de buscar. Temos ferramentas para isso. A doutrina espírita nos traz ferramentas belíssimas dessa imortalidade. Essa fé em nós, em nós, essa fé no Pai, essa fé em Jesus, que veio para nós e não teve medo de nada. Só que Pedro teve medo e o negou. Apenas João ficou lá com ele na crucificação. Quando foi falado, ah, Jesus, todo mundo se omitiu, como se não conhecesse. Mas ele enfrentou tudo sem medo. Porque ele quis viver o hoje. Só o amanhã cabe o amanhã. Nós temos que viver o hoje, porque ele é o hoje que nos vai trazer as consequências para o amanhã. Não nos arrependemos de às vezes temos tropeços. Ah, eu falhei nisso. Levanta e segue. Não tenha medo de continuar a caminhada. Tenha perseverança e faça como Jesus, que em meio a tantas adversidades, ele continuou caminhando e trazendo toda a paz, todo o amor, para quem quer que seja. Nos espelhemos nele e com certeza a gente tirará todo esse medo exacerbado em nós. Agradeço a paciência de vocês. É, então vamos finalizar com uma oração. Conectando novamente com o nosso Mestre Jesus. Com a espiritualidade que nos envolve os nossos mentores, agradecendo todos esses momentos fabulosos por que passamos, momentos de aprendizado, momentos de dificuldade, momentos de vitórias, todos são importantes, todos esses momentos. Senhor Jesus, nós te agradecemos pela coragem de facear as dificuldades criadas por nós mesmos, pelas provas que nos aperfeiçoou o raciocínio e nos abrando o coração, pela fé na imortalidade, pelo privilégio de servir, pelo dom de saber que somos responsáveis pelas próprias ações, pelos recursos nutrientes e curativos que trazemos em nós mesmos. Pelo conforto de reconhecer que a nossa felicidade tem o tamanho da felicidade que fizermos para os outros. Pelo discernimento que nos permite diferenciar aquilo que nos é útil daquilo que não nos serve. Pelo amparo da afeição no qual as nossas vidas se alimentam em permuta constante. Pela bênção da oração que nos faculta o apoio interior para a necessária solução de nossos problemas pela tranquilidade de consciência que ninguém consegue subtrair-nos. Por tudo isso e por todos os demais tesouros de esperança e de amor, de alegria e de paz, de que nos enriquece a existência, seja bendito o Senhor. Ao mesmo tempo em que te louvamos a infinita misericórdia Hoje e para sempre. Que assim seja. Que vocês tenham um excelente domingo e uma excelente semana. Que a paz do Mestre esteja com todos.